e foi divulgada hoje pelo Ministério da Saúde a Diretriz Nacional para a Estimulação Precoce de Bebês com Microcefalia. São orientações para os profissionais e gestores de saúde para estimular essas crianças a partir do nascimento e até os 3 anos de idade. A repórter Carolina Becker tem mais informações. Olá, Carolina, boa noite. Olá, boa noite. O objetivo é garantir o melhor desenvolvimento e reduzir os possíveis danos causados pela microcefalia. Segundo o secretário de Atenção à Saúde do Ministério, Alberto Beltrame, o tempo entre o nascimento e os 3 anos de idade é a melhor oportunidade para garantir o melhor desenvolvimento e a redução dos efeitos da microcefalia. Depois dos 3 anos de idade, a criança continua recebendo atendimento, mas é a estimulação precoce que garante os maiores avanços no desenvolvimento das crianças com microcefalia. Por que estimulação precoce? Do 0 aos 3 anos, a criança tem uma janela de oportunidade grande em que a estimulação precoce pode mudar o curso do desenvolvimento ou da consolidação de uma eventual falha no desenvolvimento. Então, é esse o momento essencial em que há a maturação neurológica da criança, do recém-nascido até os 3 anos, é que é extremamente importante a gente atuar fortemente na estimulação precoce. Essas orientações, essas diretrizes, reúnem o crescimento físico, motor, neurológico, cognitivo e afetivo dessas crianças. Ainda segundo o Ministério da Saúde, com o plano Viver Sem Limite, lançado em 2011, foram habilitados 136 centros especializados em reabilitação. Mas, além disso, o Ministério da Saúde conta com 1.543 serviços de atendimento do Sistema Único de Saúde que oferecem atendimento de graça para esses pacientes, um investimento de mais de 600 milhões de reais. Já existem esses serviços, nós temos uma rede imensa de trabalho já estabelecido e nós vamos acrescentar recursos onde eles forem necessários. Mas eu acredito que dos 600 milhões, se acrescentar 4 ou 5 milhões de reais num orçamento de custeio disso, 4 a 5 milhões deverá ser o suficiente. Segundo ainda o Ministério da Saúde, segundo o boletim divulgado nesta terça-feira, foram 3.530 casos suspeitos de microcefalia relacionada ao vírus Zika. Todas essas crianças devem receber atendimento e os cuidados da estimulação precoce pelo Sistema Único de Saúde. O número de casos confirmados deve ser divulgado nas próximas semanas. Ricardo Carandina. Obrigado, Carolina Becker. Uma boa noite para você.